Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam todos bem. Eu sou Narielle, artesã responsável aqui por esse canal, e vamos para mais um vídeo de crochê, gente. Tô olhando para cá porque é o roteiro que tem aqui para me falar com vocês, tá? É assim, hoje é 1º de julho, tá? Eu e as meninas da hashtag, que você já conhece, que já tem uns diazinhos que a gente tá colocando o vídeo aqui. Nós vamos fazer um vídeo extra no mês, tá? Qual a intenção, gente? É fazer o 13º, tá? Ai, mas vocês vão começar o 13º no em julho? A gente não começa em dezembro? Não, gente, a gente começa. Ah, nós vamos começar o nosso agora. E eu quero convidar vocês, antes de mais nada, convidar vocês que ainda não começou o seu 13º a começar junto com a gente. E aproveitando o engajamento desse de convidar a gente, vamos começar a fazer o nosso 13º, tá? E eu conversando, a gente conversando lá, quando a gente decidiu fazer essa hashtag, como era que a gente ia se organizar, né? Nessa hashtag, aí a gente pegou, conversou e pensamos muito em fazer o 13º, gente. Cada uma tem um objetivo do que vai fazer com o dinheiro, tá? Eu também tenho meus planos do que vou fazer com o meu 13º, mas assim, vamos falar do vídeo. Qual é a intenção do vídeo? O que a gente vai fazer? Como a gente vai conseguir separar esse dinheiro, tá? Eu vi alguns vídeos de algumas meninas que já fazem 13º. E o nosso é assim, gente. A gente vai produzir uma peça de crochê, que eu vou mostrar ela aqui pra vocês. Eu queria mostrar minha peça pronta, de verdade, assim. Queria dar minha peça prontinha. Só que eu não tô conseguindo terminar. E eu preciso editar esse vídeo e postar. Falta só um pedacinho para me terminar, mas eu vou mostrar para vocês o que eu consegui fazer, tá bom? Aí, qual é o primeiro objetivo? Tirar uma peça, produzir, que nem no meu caso, eu tô produzindo essa peça especificamente para vender, pegar o dinheiro e guardar. Quanto tempo falta para dezembro? Falta 6 meses. De hoje em diante, falta 6 meses. A gente vai produzir essa peça que foi a de junho, tá? A gente vai produzir junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, tá? O nosso vídeo vai ser, esse vídeo vai ser uma vez por mês, aí a gente vai falar para vocês, olha, a gente vendeu a nossa peça, um exemplo, que nem a minha peça que eu fiz, vou falar para vocês, olha, eu consegui vender, eu não consegui, a peça tá daqui ainda, esse é um dos objetivos, tá? E também, gente, a gente vai anotar, anotar no caderno, eu vou anotar aqui para mostrar para vocês. Essa é a minha primeira peça. Vou mostrar, vou anotar bem certinho que peça eu vou produzir, por quanto eu vou vender. Eu acho também interessante você fazer isso daí, gente. Você que vai começar essa ideia com a gente, é bem interessante fazer isso. Ah, eu produzi, vamos supor aqui. Eu vou pegar uma peça que eu tenho aqui. Deixa eu ver. Uma peça que não vai. Gente, não tô achando nenhuma peça aqui. Vamos lá. Eu achei uma peça aqui. Vamos supor que eu pegue esse americano de crochê aqui, gente. Eu vendi esse americano por R$ 20. Vamos colocar R$ 20. Eu não vendo esse modelo por R$ 20, tá? Deixar bem claro aqui que eu não vendo por R$ 20. Eu vou pegar esse americano aqui e vou vender ele por R$ 20. Eu pego esses R$ 20, já deixo guardado. Ou guarda no banco, ou então pego o dinheiro em mãos e guarda. Eu acho que eu vou guardar o meu dinheiro em mãos. Por quê? Porque dinheiro no Pix, na minha conta, eu gasto muito rápido, gente. E em mãos, não. Em mãos, eu tô gastando muito menos. Então, eu acredito que eu vou fazer isso, tá? Porque o meu objetivo mesmo é estar com esse dinheiro no final do ano, tá bom? Então, é isso. Deixa eu lá tentar desbloquear o celular aqui, que bloqueou de novo. Então, é isso, gente. É isso daí, ó. Aí, o vídeo vai ser uma vez no mês. Esse daí vai ser o vídeo extra. O objetivo é colocar sempre no finalzinho do mês. Falar que peça a gente fez. Se a gente vendeu ou não. Então, é isso, gente. Eu vou virar a câmera aqui. E vou mostrar pra vocês a minha peça, tá bom? Como é que ela tá. E uma outra coisa que eu quero falar com vocês. É que as meninas. Vou falar do canal das meninas. Cada uma vai ter um vídeo, tá? Vão lá no canal da Mila. Mila Artes em Fios. Camila, né? Mila Artes em Fios, Ingrid Atelier, Ingrid Crochê, Grazielle, Atelier Grazielle Barros, tá bom? Eu vou deixar o link delas aqui na descrição. Todo mundo fez uma peça diferente, tá bom? Aí agora eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha peça, olha só. Eu tô fazendo um centro de mesa, tulipas, ó.
Ainda tá faltando tudo isso aqui para me finalizar a peça. Aí aqui, ó, ele é todo feito no barbante. Olha só como essa tulipinha tá linda, gente. Linda demais. Esta aqui é a minha peça, tá? Eu vou virar agora a câmera e vou mostrar ela certinho para vocês, tá bom? Porque ela tá linda demais, tá? No próximo vídeo, se Deus quiser, eu vou falar para vocês que eu já vendi a minha peça. O meu centro de mesa tulipa, tá? Olha só. Aí eu fiz uma carreira toda fechada aqui, ó, no barbante. Esse barbante, gente, eu acredito que seja um barbante caramelo, tá? Caramelo? Ou castanho? Castanho, gente. Castanho da Eco Brasil, tá? E aqui, ó, barbante número cru. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carreiras, tá? De cru. 16 com essa fechada aqui. E aqui, ó, o tulipas, o verdinho para as tulipas. E aqui, ó, eu tô fazendo as tulipas, tá? Eu tô fazendo ela, gente. Era uma peça que eu tô desmanchando, tá? Tô desmanchando essa peça aqui. Tô colocando aqui, ó. Linda, né, gente? Muito bonita, olha só. Eu fiquei apaixonada por essa peça no tulipas, tá? Ainda falta bastante coisa para me fazer. Só que assim, eu vou precisar dar uma saidinha agora. E eu preciso finalizar esse vídeo, tá? Quando eu trouxer a próxima parte, eu já pretendo trazer ela com. Ela não, né, gente? Eu vou falar para vocês se eu vendi ou não, tá? Aí eu vou mostrar fotos, tá? No próximo vídeo vocês vão ver fotos dessa peça, tá? E ela é pro meu 13º. Aí, por quanto eu vou vender essa peça, gente? Eu vou vender essa peça por R$ 55, tá? Então, eu já vou ter R$ 55 no meu 13º, tá bom, gente? Então, eu acredito que eu vou finalizar nosso vídeo por aqui. No próximo vídeo da hashtag do 13º, eu vou falar pra vocês certinho se eu vendi essa peça ou não. Vai lá no canal das meninas, gente. Então, vamos finalizar nosso vídeo por aqui. Um beijo pra todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau!